Quem é você? Eu sou Thor, filho de Odin. E você é o deus da guerra. Eu sou o deus do trovão e vou derrotar você. Você não quer lutar comigo? Pode apostar que eu quero sim. Seu bastardo! Você vai pagar! Esta é sua última chance. Se afaste. Eita! Ou morra! Venha!